você tem a opção de colar ou de fazer só encaixado. Se você encaixar bem, também não vai sair. Eu preferi colar para ficar mais seguro, mas pode ser só encaixado. O risco de só encaixar com o peso da cortina, às vezes pode deslocar, viu? Agora vai pôr de pé e vai encaixar aqui, uma na outra. Essa parte de cima não vai colar, senão não tem como pôr a cortina, viu? Veja bem, meus amigos e minhas amigas, como é que ficou. Aqui ele ficou medindo 2,10 de altura por 2,10 de largura. Colocou uma cortina, ó. Aqui a gente disfarçou com a cortina, né? Aqui, ó, não tá vendo o cano aqui. Aqui em cima, para disfarçar um pouco o cano de PVC, foi colocado aqui umas ramagens com flores. Ficou muito bonito aqui, ó. Bacana, é legal. Então ficou assim. Isso aqui é para tirar foto. As pessoas vêm aí, ó. Fica aí, ó, para ficar bonito na foto, viu? É legal, né? Então aqui ficou assim. Deixa eu mostrar para vocês. A gente fez aqui, ó, com muito cuidado aqui, ó. Tem até umas luzinhas ali, ó. O pedestre aqui, ó. É tipo um tripé, né? Eu tinha feito maior, mas devido ao cano PVC ser meio frágil, né? Ele estava entortando muito no meio. Ainda deu uma leve entortadinha. Você pode fazer com 2 por 2, só que só cabe 3 pessoas, aqui cabe 4. Então ficou assim, ó. Essa decoração aqui foi feita pela amiga de minha esposa, a Thelma, né? E a Gisele. Olha só que linda aí, a Thelma e Gisele foi a responsável por essa decoração muito linda. E esse bolo aqui, quem foi responsável aqui por esse bolo foi a minha cunhada Marta.